assim amarela? É. É. Cozão amarela. Nem eu tinha essa foto. Tá, aqui outra, aqui embaixo, mais próximo. Olha as duas juntas, olha as duas juntas, olha. Para que pio dela pra ver se ela vem mais perto que ela vem. Não, não precisa não. Precisa não. Tem certeza? Não, tem não. Ó. Ai, coisa linda. Vamos encontrar. É a codorna amarela. Aqui com Geraldinho, Geraldinho do Ceramirim, Arthurzinho e Alex. Eita, os cabos de sorte da bexiga. Olha, eu disse a vocês que ia vir com a camisa da sorte. Life é pra mim, life é pra Arthur, life é pra Geraldo também. É, não tem mais. Já tinha, Geraldinho? Tem daquela que... Alex, já... Alex não, Alex é menino raio de porteira, já conhecia já. Daquele dia mais ficou bom, não. Mas você vê duas assim, um fumagiano. Eita, olha lá, olha. Melhor foto que eu tenho dele agora. Todos os tempos. Olha. Papo de passarinheiro aqui, ó. Live pra Ceará Mirim. Geraldinho, Arthur. Pra ela sair. Peraí, só um instantinho que eu tô filmando aqui. Ó, coisinha fofa. Ó, a estrelinha no, na gargantinha dele, ó. Sinalax, meu amigo, não é fácil não. Hein? Sinalax escutata, não é isso, Arthur? Sim. A uns 3 metros de ajuda. Muito lindo. Ela vai sair, vamos lá. Muito massa, né? Não? Lindo demais. Eu não me canso de tirar foto, não. Vez. Não, e quem cansa? Eu não sei qual foi o bicho que eu tirei 94 fotos só do bicho. Não sei se foi daquela. Não me faça rir, Geraldo. Posso ficar com 10. Polícia inglesa do sua. Eu fico só olhando para deixar de ser peixe, que era para ter comprado minha bateria. Quer tirar foto, Geraldo, aqui? Não. Tenho vontade de arrabolar uma pedra para você.